Oi, meu povo! Chegamos aqui no Rancho da Paz. E aqui tá o pôr do sol lindo, maravilhoso, por detrás de um espinheiro e de umas árvores. Gente, sexta-feira e eu tô aqui no Rancho da Paz. E eu vou fazer um vlog pra vocês, né? Da minha estadia aqui no Ranchinho da Paz. Olha aqui o ranchinho. Jaime já chegou na frente. Então, pessoal, vou estar mostrando para vocês meu final de semana maravilhoso aqui no Ranchinho da Paz. A lua lá no céu, lua cheia. Gente, olha aqui que eu tô. Dentro de uma barraca. Então, pessoal, é a noite já, né? Já é noitão, já eu tô aqui deitada aqui na minha barraquinha. Gente, não tô sozinha aqui, não. Minha irmã gêmea está na barraca dela, né? Ela com o Deco tá lá. E a minha cachorrinha tá aqui na porta da minha barraca. E o Jaime foi pescar aqui no rio. Gente, eu estou aqui, agora eu vou dormir, já é de noite, né? Eu não gravei mais nada depois que eu cheguei, porque daí eu fui arrumar as coisas, organizar as coisas que estão aqui no ranchinho, né? E meu povo! Amanhã eu vou estar gravando mais pra vocês. E depois da manhã, tá gravando tudo pra vocês. Acompanhem comigo, vocês não podem perder meu final de semana maravilhoso. Abraço a todos vocês, meus inscritos. Um abraço pra Denise Ramos, que tem o canal. Um abraço pra Jéssica Alves, pra Marcilene Magalhães. E um abraço pra Verô. E um abraço para Edilene, minhas amigas do coração. Um abraço para vocês, minhas lindas. Bom final de semana para vocês e bom final de semana para mim. Até mais. Até amanhã. E aí, meus seguidores, como é que vocês estão? Bem? Gente, eu tô aqui no Ranchinho da Paz. Gente, vocês não têm noção o frio que tá aqui, ó. Ó, aqui, ó. A marca de estado frio é quando você faz assim, ó. Deixa eu aproveitar e mandar beijo pros meus inscritos, ó. Beijo de fumaça. Ai, ai. A Amanda tá ali fazendo foguinho, né, mana? Aham. Dá bom dia aqui, minha irmã. Bom dia, pessoal. Aqui é meu clone que tá ali, ó. Aqui tá ela, aqui tá eu. O que vocês acharam? Somos ou não somos parecidas? Olha lá meu cloninho lá, ó. É o meu cloninho, né? Então, gente, eu tô aqui, né? Aqui no Rancho da Paz, eu vou estar tá gravando hoje o que eu vou fazer de almoço. Agora nós estamos aqui passando um cafezinho, a gente vai tomar um cafezinho. E, gente, depois eu vou estar mostrando mais o que eu vou fazer durante o dia, ok? Não tem tanta coisa pra fazer, mas eu vou estar mostrando alguma coisa aqui. Gente, eu tô aqui tomando um cafezinho, né? É bem cedinho, não quis ficar muito tempo dormindo. Tô tomando aqui com uma bolachinha. Deixa eu ver a tua bolacha. Você não pegou da minha bolacha? Peguei. Ah, tá. Deixa eu pegar nesse aqui. É, essa é a minha bolacha aqui, ó, gente. Eu não sei se vocês não precisam moram. Ó, pacote dessa bolacha aqui. É uma delícia. Ela é salgada e doce na mesma hora. É uma delícia. E dela também gosta aqui do social. E as duas são meio parecidas. O gostinho delas. Uhum. Só que a clube social é um pouquinho mais salgada. Ó. Hoje eu que fiz o fogo. Você falou que eu... Fala! Você falou lá que eu levanto cedo, fiz o fogo lá. Continuo levantar cedo aqui. Gente, eu reclamei que ela não levanta cedo fazer fogo, né? Aqui. Só eu que faço fogo de manhã cedo, quando tem que fazer aqui, fogo, né? Fogo além, né? Aí o que, é que ela fez? Ela trouxe café, cafeteira. Não, ela trouxe chaleira elétrica. Daí tem luz aqui, né? Ela esquentou a água, fez o café, já fez o fogo no fogão a lenha, gente. Ela fez bonito hoje. Gente, aqui no Rancho da Paz a gente combinou. Ela lava a louça e eu faço comida, né? Então, daí... Agora tem o fogo, porque tá só nós duas aqui agora no momento. Daí ela fez fogo pra mim hoje. Fogo no fogãozinho a lenha, né? Lá, ó. Nós estamos só comendo aqui, ó.
Gente, esse fosse peixe que deu. Que deu. Ó. Esse peixe que deu da pescaria. Uma traíra. Ó, você tá viva, a menina tá viva. Ah, essa? Faz horas que eu limpei. Olha o tamanho dela, só. Ó. Olha a minha mão. Olha o tamanho desse peixe. Bem grandão. Olha o tamanho dessa aqui, ó. Quer segurar pra bater foto? Ó, oh, inverno. Essa não. Deve ser uns 4 quilos. Não, 3 quilos. 3? Meu povo, vou mostrar aqui meu almocinho de sábado, né? Aqui no Rancho da Paz. Ó, tamo no ranchinho. Olha aqui meu almocinho, gente. Tô fazendo aqui uns pés de frango. Pé de galinha, né? Tô fazendo uma polenta. E tô fazendo costelinha de porco com espinhaço de porco, gente. Vou fazer fritinho, refogado. E vou esquentar o feijão e fazer um arroz. Esse vai ser nosso almoço. Eu acho que tá mesmo, olha lá, tem que puxar. Ai, que medo, arco-íris. Deixa eu mostrar, Deco. Um arco-íris ali, gente, da aguinha lá, que tá molhando a roça, ó, molhando os alhos. Aqui, ó, tem os canos molhando o alho. Deu um arco-íris ali, ó. Gente, olha lá, ó. Não mora, tá pra cá, Luna. Tá pra cá, tá pra cá, não tem. Chuva artificial! Chuva dos filmes! Gente, olha, ó. Então eles estão molhando o alho, né? Aqui, seto do alho. E daí veio uma chuva dessa aqui pra cima. Gente, é muito gostoso. Então, adrenalina danada de vir uma chuvinha do nada com o sol bem quente. Aí frio, né? Na verdade, tá um friozão, velho. Daí vem uma chuvinha aqui em cima do nosso rancho. Ah, gente, ó. Ó, tá vindo chuva! Por que que a gente é boba, gosta de se molhar, gente? Ó, tá vindo a chuva! E tá vindo! Eu vou correr! Vai me molhar! Lá vem a chuva! Gente, eu não sei se vai estar aqui, mas ó. Não, tem um não, bico ali, ó. Tá vindo um arco de chuva. Tá aí, aí começou, olha, olha. E veio a chuva artificial. Outro não sei se ficou bom. A gente tá aqui no Rancho da Paz e tá chovendo com sol quente. Olha lá, escando de novo. Gente, vai vir aqui no barraquinho. Aqui no rancho. Chegou a chuva. E veio. Ó. Chuva com sol. Uhul, gente. Vocês sabem da chuva de artificial? Ai, a chuva! Arco-íris! Ali, que medo que eu tenho de arco-íris! Gente, formou o arco-íris! Olha que lindo! Ai, que bonito! Meu Deus, que lindo! Gente, tem coisa mais linda que arco-íris! Oi, que medo, mas eu tenho medo de arco-íris, gente. Olha! O arco-íris se formou aqui na chuva artificial. Não, que foi eu que vejo. Gente, que coisa mais linda. Todo mundo reunido aqui. Não, tem carne aqui ali em cima, né? Não, não é que não fez. Não, gente, olha aqui. Aqui tá nosso amigo Luiz, que é o proprietário aqui do terreno do rancho, né, Luiz? Dá um oi pro povo. Oh. Yeah. Isso, um abraço. Ô, Adria. Que tal o Joaninho, o pescador? Povo, Adria. Oi. Ô, Adria. Né? Então, aqui a mana tá ali almoçando. Deixa eu ver se enxerga a mana, tá escuro. Mano, tá lá atracado, ó. E o Deco, meu cunhado, também, né? Tirando comidinha. E nós vamos almoçar bem. Comida maravilhosa. Nossa, bola, ovo. Quem gosta de pé de galinha? Oh, tem que pegar um copo pra ele. Eu gosto de pé de galinha, ó. Olha aqui um pezinho de galinha, ó. Isso que faz muito bem pra saúde. Aqui a gente fez uma conserva de ovos no vidrão. Ó, o vidrão cheio de ovos aqui, ó. Cebola e ovos. Gente, ficou uma delícia. Eu gosto quando não tá muito azedo, gente. Só depois descansando, gente, você já deitei um pouco, fiquei um tempo deitado, descansei. Agora são 3:30 da tarde. São as 3:30 da tarde e eu tô aqui. Eu vou ler meu livro. Só que eu esqueci do meu óculos, mas eu vou tentar ler sem óculos mesmo. Porque eu tenho dificuldade de ler muito perto, então eu vou ler mais longe, sim, né? Eu vou tentar ler. Passar o tempo aqui, né? São 3:30 da tarde, então passou o tempo aqui. Tá lendo aqui esse livro, né, essa história desse livro, que é Nada é por Acaso. Bem bonita essa história. Gente, é linda essa história. Então, bora pra minha terra.
Meu povo, olha o entardecer no sertão. Ó, não aparece bonitinho. Daqui a pouco eu vou lá gravar. Eu vou primeiro gravar aqui minha janta. Olha aqui que eu tô fazendo janta, gente. Fazendo uma carne assada, linguiça assada. E ó, no fogãozinho, em cima do fogão, eu adaptei uma grelha aqui e coloquei uns blocos aqui em cima do meu fogãozinho lenha. E aqui embaixo, ó, na chapinha, fritando peixe. Olha a delícia desse peixe. Que peixe é? Traíra. Peixe agora... Traíra. Uma traíra, gente. Tá fazendo peixe frito. Ah, em cima assando carne. Então, e aqui o fogão velho, olha só, trindando, gente. Olha isso. O que vocês acharam? Nossa, a janta vai ser muito boa. Aqui, já tô, organizei tudo a janta. Aqui a gente tem nossa salada de ovo com cebola. Né? Aqui. Aqui temos mais peixe para nós fritar. Aqui tem uma bacia de pão que vai vir ali, né? Mais umas pessoas aqui com nós. Aqui tem uma salada de... De repolho com espinafre. Gente, olha, nós vamos fazer a festa comendo hoje aqui, gente. E o sábado velho tá saindo, pessoal. É. Ô, Deco, dá um oi aqui, a Dina também. Oi, que você... oi, pessoal. Quem que as pessoas estão sentindo falta de vocês, né? Já era esse sábado, já. Não, diga assim, ó, um abraço para todos os pessoal que assistem nós, que nos acompanham. É. Tá, gente, agora eu vou mostrar o Porto Sol. Porto Sol, gente. Aqui no meu rancho da paz. Aqui nós temos convidados, mas eles não podem entrar dentro dessa casa. Eles estão distanciados de nós. Estão em distanciamento. Gente, eu vou mostrar aqui. Ah, o Porto Sol. Olha isso daqui. Oh, olha isso daqui. Olha as árvores, ó. Olha as árvores. Os verdinhos das árvores. E olha o Porto Sol, gente. Isso aqui não é maravilhoso? Um sábado maravilhoso desse jeito aqui? Gente, tem amanhecido geada. De manhã cedo, hoje de manhã, nós passamos muito frio. Deu um geadão, velho. E nós aqui nesse lugar maravilhoso, gente do céu. A barraca da minha irmã tá ali. O carro deles tá aqui. O nosso tá lá embaixo, na beira do rio. Que a gente levou a canoa. Tá lá. Enfim, gente. Daqui a pouco eu gravo mais, né, jantão? Aguarde. E aqui tá nosso rancho. Rancho da paz. Pense na paz que a gente tem nesse rancho. Eu levei o facão, as minhocas e fui lá. Olha a história do pescador aí. Comecei a pescar lá e barulho pra cá, barulho pra lá no rio, sabe assim, parece que mas era gado e coisa que tinha, né? Mas eu não fiquei com medo, sozinho, no escuro, com uma velhinha que clareava malemar um metro, assim. E fui lá, pesquei a noite inteira até 3 da manhã, peguei um saco de 5 quilos cheio de mandio jundiaí, assim. Peguei e vim pra casa, fui lá, limpei os peixes, fui dormir, sei, acho que não é 5 horas da manhã para trabalhar no outro dia. A outra semana mataram 4 leões lá perto de onde que eu tava. Nossa. Uhum. Daí os leões bateram nas ovelhas lá, do, era a fazenda do GML lá, com divisa do Chiquinho Moraes. Mas leão saca tudo, gente. Pula, se tiver com fome. Na casa de pular. Aí, no outro dia, os leões mataram as ovelhas e deixaram, acho que umas 2 mortas e arrastaram as outras pro mato, né? E eles foram lá e tacaram seringa de veneno na casa que ficou caída lá. Deus, os leões foram lá na outra noite, levaram pra baixo, comeram. Mataram 4 leões lá nos buracos lá. Não tava muito longe do que eu tinha ido. Você vê? E qual é a pessoa que sabendo que tinha leão ia se tacar com uma vela, pescava no escuro? Ninguém vai, né? Mas ninguém vai, eu fui. E você sabia? Eu sabia, o cara contou. O Chico só tem leão, hein? Eu não ia. E eu só com a velinha, peguei e fui, sem cachorro, sem nada. Eu não ia. Nunca ia. Ah, eu também não ia. Ah, sei lá, vai saber, né? Por causa que ali o homem falou que tem um leão ali e ali. Eu já fui umas quantas vezes, mas saca de dia, né? Ah, não, de dia não, de dia eu fui de noite. Ali é cachorro, meu bem. Né? Aqui, uma vez que tinha leãozinho. Aí é cachorro. Ah, aquele dia que eu fui chamar o Jaime lá embaixo, que eu fui com o apito e tudo lá, aquele dia eu tive coragem de ir lá, fui até lá, quase lá no, no, na. Fui na divisa lá daquele arame lá que tem lá, sabe? Desci lá embaixo. Uma vez me contaram. Na época eu trabalhava de guardião lá em Curitibano lá. Foi o pai. De carro, daí eu ficava embaixo lá, né? De lá pra cima lá no barco. Tamo contando a história aqui. Cheio de carro, cheio. Eu escutei um barulhão lá em cima lá, mas pensa que o guardião foi lá ver o que era. Porque eu abri tudo lá. Meu Deus, só que era lá com medo da rua, que era na rua, né? O Débora queria ser guardião. Eu era na rua lá. Até esperar o barulho passar. Como é que chegou... ele conseguiu emprego? Já pensou? Deco de guardião? Lá, de não, e ele quer ser? Ele quer fazer... Sério? Quer. Mas vai ser guardião de quem? Herdeiro, guardião. Vou roubar tudo. Vou ter que juntar na coragem. Se alguém tem medo nessa vida, é o Deco.
uma arma que eu vou lá. Olha o fogo aqui, ó. Olha o bubureirinho, gente, ó. Aqui, ó. Tá aparecendo uma luzinha lá no fundo, né? É a casa da minha amiga que tá aqui com nós. E lá, daqui nós estamos enxergando. Com a câmera não dá de ver, mas daqui a gente tá enxergando. Parece que um homem lá, né? E nós estamos idealizando que tem um homem lá. Uma fantasma. Tira a cabeça do cara. Meu Deus. A gente só conta no caso que você acha aqui. História engraçada. Bom dia, meu povo. Hoje é domingo, né? Tô aqui no meu ranchinho ainda, tomando um cafezinho, comendo uma banana com bolachinha. Ignore a cara. Acabei de levantar. E ainda tá aqui perto do fogão. Cara, você tá passando batom. Gente, olha isso. Aqui bem na porta, o fogão sentado, tem uma torre de madeira aqui, gente, saindo esquentando. E a mana não quer aparecer. Gente, se vocês vissem como é que tá minha irmã, vocês iam rachar o bico da merzada. Tô até de roupão. E tão frio tá aqui. Mas você tá tudo combinando, ó. Olha, se você não tá combinando, é bonitinho que você tá, ó. É mesmo, né? Aham, você tá tudo combinando? Amei, tá. Ela tá tão bonita, gente, tudo de rosa, mas ela não quer aparecer de jeito nenhum. Gente, então depois mais eu gravo mais. Pesca de domingo, vem, segundo, aí, os aí, dois aí falaram que não deu peixe. Olha aqui, ó. Os caçadores, olha aqui, aqui. Engraçado, os cachorros chegaram primeiro. Acho que é muito frio, né? Muito frio. Ah, meu Deus, que eu tava envolvido nesses cachorros, meu Deus. Gente, comentem aí se vocês gostam de animais. Olha aqui como é que nós somos. Pronto, vem cá. Não é nosso os cachorros aqui. Olha cada cachorrão. Isso aqui mata os bichos sozinhos, mata. Gente, eu preciso de um desses pra soltar no meu lote lá pra pegar as, nas canelas dos ladrão. Vou conseguir um desses grandão assim, ó. Meu povo, veja bem o que eu estou fazendo. De almoço no domingo, aqui no meu ranchinho da paz. Arroz soltinho, gente. Arroz soltinho. Aqui temos umas batatinhas com batata salsa feito. Cozinhadinha, cozinhada, né? E aqui a gente tem uma carinha de porco. Alcatra. Uma alcatra, uma carne de gado. A gente tá fazendo aqui na grelha, né? Nosso almocinho maravilhoso que vai ser, gente. Meu povo, estamos aqui no almoço, gente. Sofrendo aqui no almoço delicioso. Meu pratinho. Batatinha salsa, fiz com batatinha junto também, né? Um arrozinho e uma carne. E um refrigerantezinho. Hoje liberei para o refrigerante. Estamos aqui comendo. Almoçando aqui no nosso ranchinho. Domingo. Olha, gente, a gente tá dando umas trilhas aqui no meio do mato, né? É. Ai, que bonito esse pé de coisa. Gente, olha que lindo. Ó, tá nascendo os bambus aqui, ó. Legal, pé de butiro. Né? Aqui é bem pequenininho esse tempo. Olha o tamanho que você tá. Nossa, que legal. Vai, daqui a pouco vai estar ensado, assim, né? Gente, olha pro meu tripé aqui, ó, pra me colocar assim, ó, pra me gravar pra frente, né? Agora tô gravando eu aqui agora. Depois eu vou estar gravando pra frente. Eu vou estar colocando, né, o tripé pra frente. Gente, ignore, gente. Eu tô com a camisa do Jaime aqui. Por quê? Porque acontece o quê? A gente saiu da nossa casa, tava muito frio. Um friozão, velho, de lascar. Aí a gente pensou assim, ó, meu Deus do céu, a gente não vai precisar, né, uma camiseta, alguma coisa, né? E eu chegando aqui... E hoje levantou a temperatura, tá muito quente e eu tive que usar uma camiseta. Aí eu tava com tudo blusa de lã, tive que achar a camiseta do Jaime mesmo pra me usar. Dei minha irmã, tinha trazido só pra ela, as roupas só pra ela também, não acho que nem trouxe pra ela. Ah, vou eu! Eu fazendo a trilha pelo meio da mata e os meus fiel escoldeiros, meus cachorros juntos. A minha cachorrinha negra morena. E a cachorra.
Gente, aqui a gente sempre se acampa, ó. Aqui é bem na beira do rio. A gente tem um ranchinho lá em cima e aqui é bem o rio. A gente se acampa aqui, ó. Eu tenho vídeos aqui no canal, tudo. A gente acampa aqui às vezes. O Deco falou hoje que acampar aí. É? E ali já, aqui, ó. Ali atrás, aqui ali, ó, já é o rio, ó. O Deco ia acampar aí, ele falou hoje. A gente tá um pouquinho retirada, sobe o morrinho lá em cima, a gente tá no ranchinho da paz, né? E aqui daí a gente pode ter que. Pra gente se acampar aqui tem que estar o tempo muito bom. E daí a gente fica debaixo das lonas. Gente, hoje é domingo, né? Domingo. Acho que é uma e meia da tarde. Nós estamos aqui fazendo uma trilha. A gente veio buscar o carro que tá aqui embaixo pra nós ir pra casa, gente. E aquele saco lá que é? Litro? Gente, olha isso. Ó, o rio tá ali. Aqui tem uma entrada aqui e aqui o povo, né, que vem nesse rio. Né, as pessoas que vêm. Não, esse aqui é do jeito que eu moro lá pra cima, Jorge. Gentes que não sabe preservar a natureza, que não tem dó da natureza. É, jogaram, não sei se no rio, na beira do rio, não sei. Olha quantos litros, gente. Quantos litros de 51. Litro que nunca vai se descompor na floresta, né? Aqui na floresta, olha, ó. Deixa eu estar fazendo sombra ali, ó. Vê se pode com as dessa. Gente, olha a falta de responsabilidade. Olha a falta de consciência desse povo. Gente, olha, ó, não sei quem colocou isso daqui aqui, gente. Só. Dentro desse, pelo rio, não é daqui. Desse saco. Tava dentro do saco? Tava, dentro do rio. Dentro do saco, o Jaime e o meu cunhado acharam aqui, ó. Pessoas que não têm consideração pela natureza fazem isso, gente. Olha aí uma coisa dessa. Ó, isso aqui nunca vai descompor. Gente, estamos indo pra casa já, né? Aqui do ranchinho da paz, ali o ranchinho. Fechei o ranchinho. E estamos indo pra casa, domingo à tarde já, gente. Então, meu povo, se vocês gostaram do meu final de semana, vocês deixem muitos likes, compartilhem com os amigos, se inscrevam no meu canal. Eu tô indo a pé aqui porque eu tenho que estar fechando os portão. Então, saindo aqui do nosso refúgio que nós precisamos no final de semana e bora pra casa, gente. Então, meu povo, um abraço pra todos os meus inscritos, pra todas as minhas amigas que têm canal, os que têm canal, que me seguem. Um abraço para todos. Gente, vão lá no canal da Denise Ramos, né? Pesquisa lá Denise Ramos. E, gente, se inscreve no canal dela lá, gente. Você comenta os videozinhos dela legal que ela tem lá. Então, meu povo, um abraço e até outro vídeo.